Que tipo de peripécias vamos ter hoje, gente? Meu jogo não tá em Full HD. O jogo tá meio feio, inclusive. Pera aí. Por que que ele não fica em Full HD? Eu acho que eu vou ter que iniciar o jogo, gente. Cara, meu jogo não tá nem abrindo. Pera aí. Talvez eu não tenha que reiniciar, vamos descobrir. Carregando. Vou trocar qual é a minha tela principal. Ah, velho, quem que fez isso? Aqui. Alguém me matou aqui, cara. Porra. Porra. Ah, vai te cagar, não. Porra. Alguém me levanta, pelo amor de Deus. Eu não consigo nem usar as opções enquanto eu tô caído. Tô te ajudando, não tô não. Oi, Thiago. Aqui, joga aqui. O que eu tenho que fazer, não? Tá, eu vou ter que iniciar o jogo, peraí. Ué. Tá mutado? Não. Por quê? Por que eu já falei que eu ia abrir? Mas você foi reiniciar o jogo. O que que isso tem a ver? Que aí não tá mais na live. Como não? Tem que pausar. Tu tá tirando conclusões da bunda? Da onda? Sim. Já convidei vocês de novo. Meu jogo não tá nem abrindo. Você esperaria eu pegar um café? Entra primeiro. Já entrei. Vai lá. Agora sim. Ou não, só vê se tu não vai morrer de fome ou de sede antes de se tu já não tiver ido. Acho que já foi. Meu Deus, continua aqui, Thiago. As coisinhas no chão, tu disse? É. Tem que ver se não desespawna, tipo, por dia, tá ligado? Dia dentro do jogo. Tem uma água bugada aqui pra mim. Bem nessa graminha aqui, ó. Pra mim não tem água, hein? Nossa, tá bugado mesmo. É, pra mim Tem não uma. tem água nenhuma, hein? Pra mim tem uma gota d'água ali. Bate no bagulho que ela balança e a água fica parada. Deixa eu ver alguma coisa aqui. Eu quero fazer de ressuetas. Vou esperar a Noah voltar pra fazer aquilo lá, Thiago. Pode ser. Eu vou olhando aqui o que que eu quero fazer de coisas. Que lá o quê? Ah, não sei. Fazer um negócio que a gente tinha feito já. Sim. Mas a gente faz de novo pra ficar. A gente já fez na outra vez que a gente jogou, mas. A gente ficar forte. Vai ficar monstro. Monstrão.
Não tá uma música. Ah, não consegui pegar outro. Droga. Cadê o que daqui eu matei? Mandíbula de formiga vermelha das formigas boladona, né? É. Merda, eu matei uma música e eu não sei onde foi parar o cadáver dela. Olha lá, brabo. Ok. Só olhamos. Ah, tá. Olha aqui. Cara, fiz a clava, velho. Clava. Fiz o escudo. Fiz o escudo. Ah, vou meter um escudo espada. Eu consigo moscas aqui nessa porcaria, mas. Dificuldade de conseguir achar uma mosca nesse lugar. Tinge bolha. Pronto, fibra não vai ser um problema pra gente. Eu peguei tudo que eu deixei. Pronto, peguei tudo que eu consegui pegar. Meu inventário entupiu. Nada. Como assim não salvou nada? A gente voltou pro save. Como assim voltou? A última coisa que você fez não salvou. Que última coisa? Que você entrou no jogo e morreu. Acho que não, mas o que que tem? Nada. Queria que eu tivesse morto. Não, tô comentando só. Não mudou nada, ele não chegou a morrer, eu revivi ele antes. Mesmo assim. Aqui, desgraça. Formigas vermelhas estão cientes da sua presença? O que tu tá fazendo, Thiago? Eu tô matando algumas que estão meio longe. Thiago. Mas é só a formiga normal, não é a bolada. A bolada é só a versão forte da normal, Thiago. É, foi a soldado. Eu tô matando elas são do mesmo formigueiro. Eu sei. É, eu talvez esteja matando algumas aqui. Ai meu Deus, os caras vão fazer as formigas nos atacarem. Talvez eu esteja também. Não, tu não tá, não. Tu tá dentro da casa. Não, tô. Não, dentro da casa eu não tô. Quase morrendo, sim.
Mas o que a gente vai fazer? Por que a gente não faz a quest? O que a gente tá esperando? A gente vai fazer um outro negócio antes de fazer a quest, mas... O quê? Eu tô guardando as coisas que tu jogou no show aqui. Gente. Ah. Alguém quer escudo? Eu consigo não. Fazer um escudo. Não. Quero armadura. Alguém quer o quê? Escudo. Escudo de gorgulho. Ah, por que não? Por que? Você sabe fazer? Tem coisa pra fazer? Eu tava com material pra fazer aqui. Mas já fiz flash em pack. Entendi. Cadê tudo? Onde é que tá esse bicho? Por que uma formiga vai atacar? Tá aqui no chão. Cadê o bicho? Ai, desculpa! Tô atacando o shield! Ah, é nice! Ah não, o bicho fugiu! Cadê o bicho? Cadê esse filho da puta? Ah, te achei, tá com um de vida. Vai fugir não. Toma! Não! Sai! Morreu! Ó, peguei o nariz! Ai, velho, como eu odeio esse jogo às vezes. Por quê? Eu abri um baú, eu fui sair e apertar W. O que que aconteceu? Pegou tudo. Pegou tudo. Eu não tinha fechado o baú ainda. Pelo amor de Deus, cara. Que bagulho idiota, não faz o menor sentido. Eu vou tirar isso das opções, calma aí. Controle. Movimentos, bolsos, construção. Não, é teclado, não é controle. Essas lutas de orvalho estão tudo bugado pra mim. Pra mim também. Que zoado. Pois é. Demais. Nero. Já dá. Não adiantou. Yes. Eu não sei qual é o controle. Eu não sei nem se dá pra alterar esse controle. Onde é que eu consigo talo de erva daninha? São os dentes de leão. Ah, Jesus, que bicho é esse? Ah, entendi. Cadê o bicho? Percevejo. Percevejo é... É fortinho. Eles são os fed-fed lá. Isso é pouco. Isso é enorme. Eu vou atacar uma joaninha, eu tô com vontade de atacar ela. Pra quê? Tu não vai aguentar. Por muito tempo. Pra que tu atacaria uma joaninha, tadinha? Porque eu não atacaria uma joaninha. Elas vão te dar uma surra. É um bom motivo. O motivo do Thiago. Tá construindo o que, Thiago? Oh. Eu queria fazer um marcadorzinho aí pro Formiguairo. Formiguairo. Não tenho folha aqui. Não, tem lá na base, mas eu não tenho comigo. Eu ia ver se tinha pra catar aqui por perto, mas... Dizer, não tem, né? Sacanagem. Qual que é o botão de... F4. O botão daquela rodinha de itens. De itens. Lá dos itens, não sei.
Ai, carai, tem percevejo atrás de mim. É ruim? Aí, que bom. Ô, Thiago. Oi. A gente consegue pegar essa aranha aqui, será? Peraí, peraí. Acho que... É a amarelinha ou é a outra? É uma amarela. Amarela... Cara, não sei. Usa o binóculo e vê o que é as fraquezas. Dependendo do que for, a gente consegue. Legal. Cadê? Fraquezas. Picante. Só? É, talvez a casa esteja precisando de paredes. Eu vou fazer outras. Ali, ó. Por quê? É que tem um bagulho brilhando aí, eu quero saber o que é. Tem um bagulho brilhando na casa. Coisinha de science. Science. É, vale então. Science? Isso, science. E vai botar saia. Isso aí. Aí sim. Preciso de ajuda aqui. Jonas. Traz aqueles talos ali que estão no chão, por favor. Pera. O que você tá fazendo? Ai, tem isso. Preocupada com a nossa arquitetura. Se fazer agora o negócio lá. Parece 500 trevos. Achei, tirei o pegar tudo. Nice. Nice. Ops, temos um marcador aqui. Vi um botão bem ruim pra isso. Vê? Vi. Jonas. E quais as coisas que foram tiradas ali no meio da casa, por favor? Por que que jogou essas coisas aqui? Porque eu tava fazendo janela, só que aí caiu. É pra ser uma janela aí onde caiu. Daquela estilo ali, não foi no outro estilo que vai ficar feio. Ai meu Deus, começou. Tô falando sério, a gente tem que manter o estilo. Então faz duas. Eu tô fazendo. Meu Deus, quanta coisa no chão. Por que tu não junta? Não, é impossível, eu tentei. Nossa, que desculpa esfarrapada, viu? Faz uma janela aí, por favor. Ai, meu Deus, por quê? Vai ficar feio sem. Por que que tu não faz? Porque eu tô fazendo outra coisa agora. Ai, pelo amor de Deus, não. Então faz depois. Tô me fazendo juntar lixo do chão. Tô fazendo você ajudar na construção da nossa casa. Eu não quero. Por que que você não quer? Porque a gente passou uma hora construindo isso da última vez. Eu não vou continuar construindo agora. Ah, eu concluo então.
Mas eu preciso de materiais. Busca! Não, a casa tá pronta! Não tá pronta, não. Por que é tão difícil achar mosca nesse jogo, cara? Isso aqui é uma mosca em... Tinha perto, lá perto do... Do coiso lá, mas... Do formigueiro, não conseguia pegar. Eu não achei nenhuma lá, eu tinha visto perto da máquina lá do... Tem perto da base. Porra, ficou linda a arquitetura, viu? A parte de cima, tô terminando ainda, mas tinha, tá dando boa. Tinha um fed-fed e tinha uma mosca lá. Porra, esse orvalho bugado não cai. Porque ele não existe, não. Não gostei. Quando vocês puderem, voltem aí pra gente dormir e desbugar esses orvalhos. Eu não me sinto confortável pra falar na live. Se tu não se sente confortável é porque não era pra falar mesmo. Que absurdo. Eu já ia mandar um crime de guerra. Que crime de guerra? Não sei, não foi o que pensei. Ah, mas que absurdo. Uma base. Tá chegando, Pim? Sim. Por que tu tá fazendo um terceiro andar, não? Eu não tô fazendo o terceiro, esse é o segundo. Por que tu falou tão indignado, né? Porque achar que eu terminei o segundo, tô indo pro terceiro. Tô indignada. Tô fazendo aqui bonitinho pra gente ter camas. Ter sala de jantar. Tô fazendo uma sala de estar aqui com coisas que aumentam. Sala de estar? É. Vamos dormir aqui. Aparece o íconezinho. Tá, não, tu vai se aventurar com a gente ou tu vai ficar aí? Onde é que vocês vão? Num formigueiro. Tá, eu vou, peraí. Deixa eu pegar minha... Fiz uma arma nova que me estragou. Me reparar? Boa pergunta, acho. Se tem como, a gente não tem como ainda, eu acho. Alguém tem filote de zosteira? Filete? Não. Pelete de quê? Zosteira. Parece nome de jogo da série Tales. O cara roubando minha água, velho. Não, achei que não. Eu quero água também, eu vou morrer. Ferramenta de reparo. Boa noite, Mia. A ferramenta de reparo, ela não é pra reparar itens, ela é pra reparar estruturas. Tá? É, eu vi. Ó, o recipiente de água lá fora tá cheio, tá, gente? Eu vou tomar, né? Um pouquinho depois. Preciso de um novo machado, que o meu quebrou. Deixando o lurk porque tá no Left 4 Dead 2, beleza.
Bom game aí. Bom game aí. Pra quem foi que falou? Eu vou pegar uma coisa do recipiente ali. Que é só pra encher o cantinho. Tem uma pena de curva aqui, gente. É que a gente precisa de cortar nível 2, eu acho, né? Sim. É. Literalmente uma pena. Entendeu? Entendeu? Infelizmente eu entendi. Eu não entendi. Eu estou pronto quando quiserem. Eu não estou pronto, eu preciso de água. Onde é que tá a coisa? Eu preciso de comida, na real. Eu também, na real, mas. Eu tenho. Tem duas coisas aqui na fogueirinha aqui, em cima, na frente das câmeras. Tá. Cadê o da água? Achei. Eu não sei se eu tenho mais coisa pra botar ali pra fazer. Não tem. Por hora, isso aqui é o suficiente pra mim. Já bebeu? Onde é que tá? Vocês têm comida pronta? Tá na fogueira. Onde é que tá a fogueira? Só pra avisar, tem muitas formigas aqui na frente, tá? Pra bater nelas? Não, calma. Não, digo na frente do formigueiro. Onde é que tá a fogueira? Não tô achando. Não é, no único andar. Na frente das camas, na frente das camas. Ah, ela é lá dentro. Tinha galera aqui na rua. Nossa, tem uma fogueira na frente das camas. Pra deixar quente as camas, pô. Exatamente, pra aquecer. A gente não tem coberta, a gente só tem uma folha. Tô de boa. Só tem uma folha. Uma folha ali, não dá nem pra se tapar direito. Tô de boa, galera.